Para entender o valor de um mês, pergunte a quem está procurando emprego. Para entender o valor de uma semana, pergunte a quem espera por um serviço público. Para entender o valor de um minuto, pergunte a uma pessoa que perdeu o ônibus. Qual é o valor do tempo se você soubesse das coisas um pouquinho antes? A partir da próxima segunda, o RJ1 fica maior e começa mais cedo, 15 para o meio-dia. Porque no seu dia, cada minuto conta.